Beleza? Beleza, como mas tá? Aí, rapidinho. E aí? Preciso botar uma mangueira, só preciso esfriar. Eu sabia que vocês iam estar tudo de capô aberto aqui esperando. Tá gravando, é? Tudo de capô aberto ali, ó. Esperando. Tá só tá os Minions. Ei, deixa essa GoPro virada pra frente. Pra ele não esquecer. Eu vou deixar ali. Não, olha só. Só vou acelerar comigo se tu me prometer que vai me mandar o vídeo no mesmo final de semana. Independente do resultado. Ei, o vídeo só um mês depois. Vambora. Ó, galera, é o seguinte, hein? Câmera ligada. É o Tubarão Branco contra 3 DS3, velho. Os Minions ali, ó. E agora? Como é que vai ser? Vai ser difícil, hein? Todos os Minions ali fuçados, velho. Stage 3 e os carai. Olha lá, a fila lá atrás, lá. Não vai ser fácil pra nós, hein? Já vou deixar no modo manual aqui para não pra eu não me perder, cara. Estão vindo ali, ó. Atrás de mim, branquinho ali também, Stage 3. É, os caras vieram forte. E aí, galera, ó, você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixa seu comentário, deixa seu like, compartilha. Vídeo raiz. Toma aí a bordo do nosso Tubarão Branco, nosso Audi A3 Sport, duas portas, 2.0 turbo. E vamos enfrentar os Minions aí, ó. É, bicho, ó, os Minions. Já ouviram falar deles? Não? Então vocês vão ouvir hoje. O bagulho é louco, irmão. Vou ligar o ar aqui, senão não posso esquecer de desligar depois. Vou dar uma puxadinha ali de leve pra ver qual é que é. Câmera lá. Vou deixar o giro baixinho aqui pra não. Pra não esquentar muito o carro, né, cara? Mas não tem jeito aqui, esquenta pra caramba. DS3 aí, do Max, do Will. Ah, cara, os caras investiram forte aí nos carros. O do Will é o Legítimo Minions, né? Amarelinho ali, ó. Da Skol. Thank you.
pra caralho, velho. O bicho mal apertou a buzina e saiu louco. Ei, tu buzinou? Eu não gostaria. Thank you.
acho que, cara, aqui ainda precisa de um gásinho a mais. Os dois aí tem quase 300 de roda. Dois carros muito acertadinhos, cara. Para-choque lá, uma ponta. É da hora pra caramba, cara. Olha as bocas de escape do Max ali, é enorme, velho. Acerto dele agora, né? Nós finalizamos ontem, daí agora a gente tem que ver como é que ficou de potência, pressão, né? Não deu tempo de passar no dino ontem, mas aí assim que passar, aí a gente vê se vai precisar dar um pelinho a mais aí de potência ali. Potência não, girar a Westgate, né? A porca da Westgate pra ver se vem mais alguma coisa lá, né? O ACF montou um Jetta lá igualzinho esse, cara. E, aliás, com a mesma turbina, mesmo motor, 200 cavalos. Ele montou lá, veio 308 cavalos de roda. Mas eu não sei se ele usou correção lá ou não, o que que ele fez. Então, né, a gente vai... o Felipe fala bastante com o ACF, nós vamos pegar umas dicas com ele lá para ver o que ele fez ali para colocar uma pimentinha a mais para tirar esses 308 de roda aí. Beleza, galera? Então é isso, mais um rolezinho aí chegando ao final. O Tubarão Branco versus Minions. Não deu pro Tubarão Branco, os Minions ali estão, cara, muito fortes, os carros desse cara estão muito fortes. O Pratinha lá ficou para trás, eu não sei, eu nem perguntei qual é a configuração dele, mas eu sei que o do Max ali, o branco e o amarelo, do Will, o bagulho ali é louco, irmão. Mas é topzera, topzera. Então é isso, galera, mais um rolezinho aí chegando ao final, espero que tenham curtido, deixa seu comentário, deixa seu like.